Guarda-me como a menina dos teus olhos, esconde-me à sombra das tuas asas. Salmos 17, 8. Sabe quando o machucado está no processo de cicatrização e você bate de novo, abrindo a ferida que já estava quase sarando? Pois é, foi exatamente assim que me senti quando precisei viajar dos Estados Unidos para o Brasil. E não foi a passeio, foi para tratar um assunto doloroso. Aquela semana foi longa e cansativa. Parecia até que tinha 70 dias, em vez de 7 dias a semana, de tanta coisa que aconteceu. Deus sabia que eu precisava do seu amparo. Ele sabia o tamanho da minha dor. Sabia que eu precisava que cuidasse das minhas feridas. E Ele cumpriu exatamente o que está escrito em Isaías 41, 10 e 11, que diz: você não precisa ter medo, porque eu sou o seu Deus. Eu lhe darei forças. Eu vou te ajudar e manter você em pé, firme, com a minha vitoriosa mão direita. Todos os seus inimigos que estavam furiosos com você vão ficar confusos e desorientados. Quem lutar contra você vai desaparecer, vai ser riscado do mapa. Me senti sendo carregada nos braços do Senhor, através de amigos queridos que não largaram a minha mão. Até que a exaustiva semana acabou e chegou a hora de voltarmos para casa, em Orlando. Foi então que, ao nos dirigirmos ao guichê do aeroporto para fazer o nosso check-in, Deus me fez sentir amada e guardada como a menina dos seus olhos, me escondendo à sombra das suas asas. Ele planejou uma surpresa para mim, pois Ele não queria que eu voltasse para casa com lembranças dolorosas. A funcionária da companhia aérea que nos atendeu no guichê nos disse: vocês estão ganhando o upgrade e irão para a classe executiva neste voo internacional, sem custo nenhum, um presente da companhia aérea para vocês. Eu imediatamente falei: não foi da companhia aérea não, foi de Deus mesmo. É como eu costumo dizer, Ele sempre faz muito além do que esperamos. Como é bom ser a menina dos seus olhos.